Muito boa noite. Aqui quem vos fala é o Francisco Rocha, do projeto social Instituto Rocha. Já estamos nos organizando para o nosso evento Som de Rua Missão Natalina. Este evento estará comemorando 11 anos consecutivos aqui na nossa comunidade. Eu quero lhe convidar, você que possa vir trazendo aí as suas crianças para participar deste evento. E como não pode faltar, toda festa precisa ter cachorro-quentes, muitas guloseimas, teremos também pipoca, bolo e muitas outras coisas que serão distribuídas no decorrer do evento. O evento esse ano, ele estará acontecendo no dia 17 de dezembro, a partir das 13 horas. O evento já estará em atividades. Estamos providenciando mais outras coisas para colocar no dia do evento. Então, portanto, eu estarei só falando isto porque já são coisas concretas. As outras eu ainda tenho que confirmar. Novo Arão Reis é uma comunidade de muitas crianças que precisam dos nossos cuidados, precisa da nossa atenção. E eu te convido que você possa, neste Natal, abraçar uma criança, que você possa tirar um tempo para dar um abraço a uma criança, ou até mesmo oferecer alguma coisa para esta criança. O nosso contato é 31 9 8699 8769. Querendo falar com nós, esse é o contato. Instituto Rocha trabalhando, levando à nossa comunidade alegria, entretenimento e acolhimento. Vamos neste Natal estender as mãos para o abençoar. Eu sei que muitas das vezes olhamos para as coisas e não olhamos para o primordial, o futuro da nossa nação. Então vamos fazer a nossa parte. Se cada um fizer a sua parte, nós vamos colher uma sociedade transformada, mudada e pessoas vivendo, a unidade de um povo que preza por uma qualidade que é a família. Deus o abençoe, que Deus possa ricamente te abençoar. Esse é o nosso propósito e eu te convido, dia 17 de dezembro, a partir das 13 horas, você é o meu convidado. Um abraço. Esse que vos fala é o Francisco Rocha. Se você gostou, possa inscrever-se no canal e você também possa compartilhar. Se você não gostou, faça aí o seu comentário. Também é bem-vindo as críticas. Um abraço e obrigado.